fácil, hein, rapaziada. Mas tá amassando esse round aqui. Vai deixando aquele like, quem não deixou ainda. Vambora. Eu acho que o Gabo Tokuroko saiu fora da live, hein. Cara, ele é o que mais estava digitando. Cara sorrindo com lágrimas de alegria. Calendário, símbolo de radioatividade. Filme, cara com olhos. Putz, virando. Putz, mano, que é isso, mano? Incêndio, cruz, seta para cima e para baixo. Seta para cima e para baixo. Bola de futebol. Mano, vocês estão trolando meu robô, mano. Contornado, bola de não trola meu robô não, mano. Seleção branca. Senão meu robô vai pedir para se aposentar, pô. Bandeira branca. Ó, oh, bomba. Marcelo LJK. O cara tá trolando no robô, mano. Ai, mano, eu achei que eu ia levar aquele cara lá, mano. Faltou só mais 3 likes, hein, pra nós bater 20 likeão, rapaziada. Quem não deu like ainda, dá. Alguém já deu like hoje? Quem não deu, dá. Deixa o like pra nós. Não, emoji é meio nada a ver mesmo, tá ligado? Emoji é... é meio nada a ver mesmo, emoji. Emoji. Vambora que nós tá amassando nesse round. Tá muito fácil, mano. Nunca vi um round tão fácil de nós ganhar, velho. Na moral. Tá muito fácil. Bomba plantada, levamos todo mundo. Os caras não tá conseguindo chegar, mano. Não, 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 galinha não, galinha não. Ah, o cara levou.